300. Hey, Sir, brother. sit down. Okay. Sit down. Okay, what's happening? Oh my god. This is so intense. Rolling. I'm rolling. Okay. Roll. Holy shit, I'm rolling. I'm rolling. I'm rolling. Stop the car, motherfucker. Stop the car. Holy shit, motherfucker. Oh my god. Oh my god. Holy shit. Oh my god. Okay. Oh my god, somebody killed him. Oh, mata, atirar no cara. Atirar no cara. Pega o loot do cara. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Vai, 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 vai. Matei outro, matei outro, matei outro. Matei uma galera aqui, velho. Vambora dessa porra. Tô com 10k de fiança já. Daqui a pouco a Interpol vai bater na nossa porta aí. Me leva lá pra casa pra pegar a munição da cativa. Vambora. Eu tenho medo de altura. Você que é inscrito no canal, você consegue, cara, ativar a notificação pra receber alerta no YouTube, ou por e-mail, ou pro aplicativo do YouTube, de quando tá rolando a live. Como faz isso? Muito simples. Vai no início do canal, do Andarilho, ou melhor, vai do lado do botão que se inscreveu no celular, e aí você clica naquele sininho. Pronto, tá ativado. Para quem tá no computador, do lado do botão de se inscrever tem uma engrenagem. Clica na engrenagem e GG, cara. Ativa a notificação. Ah, meu Deus, quase que você bate na porra da... Caralho. Ô, é muito piloto, tá pegando demais. Outro é piloto, é, exatamente. Outro é piloto e caga. Vamos lá, cara. Continua aí. Pega na manivela. Pega na manivela. Sabe mais um pouquinho. Uou! Aqui é a polícia, hein? Tá ligado que tem um cara que é procurado aí. Onde só... que é? Você tem que ir. Essa reta aí, essa rua aí de terra na tua frente aí. É logo nela aí. Se quiser parar nessa estrada aí, na beirinha dela aí, eu vou a pé. Minha casa é logo ali na frente. Pode ser aqui mesmo. Pode ser aqui mesmo. Pode parar aqui mesmo. Para aqui mesmo que eu... Para aqui mesmo que eu vou correndo. Rapidinho ali. Já chego. Casa aqui direto. Vamos dar pau. Pau. Pau gringuei que é pau. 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 Pau gringuei que é pau. Vamos lá. Abre, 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 abre alas. Já bom. Tá bom. Vai voando que a gente vai pegar aqui a catiba. Fala que eu tô procurado. Tem que ser rápido aqui. Cara, eu vou estar chegando aí. Eu vou estar saindo da casa em mais ou menos uns... Um minuto eu tô saindo da casa. Ok. Eu vou ficar voando por aqui, qualquer coisa. Okay. Ok, Google. Ah, tô vendo antes de ir embora. Eu pausei na rua, eu pauso. Beleza, beleza. Lockpick, eu vou pegar mais uns aqui. Mais uns, você vai ter mais alguns. Tá, picareta, comida eu tenho, tô precisando comer água. Zip tie, deixa aqui. Vamos botar a arma aqui. E vamos pegar a catiba. Catiba! Agora sim, galera. Agora sim, hein? Vamos de carabina, de fuzil. Vambora, cara. Pode descer se quiser. Pode descer aqui. Já peguei já. Já peguei já. Eu vou pousar na outra rua aqui. Ok, ok, ok. Vamos, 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 vamos. Vamos, vambora. Vamos pra onde? Vamos, cara. Eu tô com catiba. Eu tô com uns três pentes de catiba aí. Vamos enfiar bala em algum cara aí, velho. Vamos enfiar bala aí. Quero enfiar bala em alguém. Tô afim de fazer furo hoje. Vou fazer tricô. Quer roubar os caras, então? Vou fazer tricô. Vamos roubar uns caras. Tenho... Porra, cara, eu tenho comigo... Tenho 4 lockpick aqui, 4 lockpick. Quanto lockpick? 4. Vamos comprar mais, vamos roubar os caras, então até eu vou comprar. Então. Vamos embora, então. Vai lá pra Rebel Store, vai lá, vambora lá. E aí? Cadê as bolas que tem no fio, velho? Cadê as bolas? É, tá faltando isso aí. Eu vou reclamar com o governador, cara. Na próxima eleição de governador, eu vou reivindicar isso aí. Falar, porra, cara. Tem que botar umas bolas aí nessas porra, velho. Nem que seja tua. Duas bolas em cada bagulho, né? Nem que... Oh, meu Deus do céu! Ai, caralho! Caralho! Meu irmão, presta atenção. Agora também. Não, o que foi isso aí? A sorte que o fio ali tá quebrado, cara. A sorte ali que é interior não, e não tem fiação. Eu vi a morte chegando perto ali, cara, no fio. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, eu tenho que pagar muita conta ainda pra família aí. Tem muita... Sustentar meus filhos aí, escola, porra toda. Bora, vamos lá. Pra missão, mesmo esquema. Agora que eu vi que tem um iPhone no helicóptero. Já tem ninguém, não? Eu não vejo ninguém, pô. Também não vejo ninguém, mas... É aquela história, né? Pode descer, cara, pode descer. Agora descer, então. Pom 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 pom
Eu não preciso descer, deixa mais alguém. Alguém 15 minutos, ele. Ó, alguém? Ó, ó. Quero ver mesmo se tu é. Não, aí é foda, né? Aí é foda. Olha essa hélice aí, cara. Cuidado aí, velho. Cuidado aí, velho. Cuidado com essa. Não dá pra usar, tem dois pelos bagulho. Não, tá melhor descer. Caralho, vamos ver. Eita, cacete. Eita, caralho. Eita, caralho. Cuidado com o rabo aí. Ó o rabo aí, meu irmão. Ó o rabo aí, cara. Sempre cuido. Ó, cuidado com o rabo aí, cara. Que o rabo, quando bate, tu já... Ó, vai doer se bater com o teu rabo, hein. Ó. Aí tá, ó. Bom, tá bom. Isso, tá bom. Vou comprar lockpica. Lockpica e roubar os... Roubar os carros. Ui. Eu vi a hélice batendo... Plantando feijão ali na terra, hein? Meu Deus. Piloto demais ou carga demais, cara? Né? Toma cuidado, hein, cara? Essa cidade aqui é foda, hein? O nome da cidade atira e o cara atira mesmo. É, os caras atiram por tudo. Ó, tem um quad bike ali embaixo na cidade, no centrão ali, vindo na nossa direção. Tem dois caras aqui, meu irmão. É melhor se tu pousar aqui, vai dar merda, hein? Tu não sabe se o cara tá armado? Tem três caras aqui, cara. Três caras aqui, velho. Puta que pariu, não acredito. Puta. Que tu bateu o helicóptero, cara. Abre aí, pra sair, abre aí pra sair, cara. Abre aí. Holy shit, man. Hey, man. Dumba, get out, man. Cadê os caras, velho? Get out or kill, Eita, tô falando no grupo. Vai, repara aí que eu vou fazer guarda aqui em cima, vai. Ó, tô atirando. Quem tá atirando nessa porra? Caralho, velho, falei que não era pra pegar na cidade, velho. Os caras vão querer vir pra cá, mas tudo bem, vamos lá, recupera essa porra aí. Eu vou matar os caras que vier, hein. Quem é esse cara pelado aí? Não sei, não é nosso amigo. Não? Não é amigo não? Hey, brother! Calma aí. Deixa eu ajudar os caras, velho. Que treta, meu irmão. Panka. Hello, Panka. É o Panka, amigo. Quem é o amigo que tá esperando aí? Foi. Quem é o amigo que tá esperando aí? Foi. Vambora. Ah. Vambora. Vai ter que dar push. Vambora, cara. Vai ter que dar push aqui no L. Ah, vai ter que dar push? Deixa eu sair então. É que dá pra fazer isso. Vai. Se você reparar aqui, a L você vai pegar nesse poste. É verdade, cara. Esse helicóptero ele vai conseguir sair com esse poste bizarro aí, cara? Vai lá empurrar ele, né? Eu vou tirar, vou arrastar ele daí, relaxa. Tá bom, estamos esperando aqui. Vou fazer guarda no segundo andar da casa aqui, Ricardo. Esse cara aqui é BR? É, né? É o BR que tava aqui, né? É o... Tu tem negócio pra amarrar o cara, velho? Tu tem negócio pra amarrar o cara? Já tá amarrado. Ah, então tá beleza. Tem não. Aqui, ó, vou empurrar aqui. Amarra esse puto aí que eu vou. Tô empurrando. Tá empurrando? Vamos dar uma porrada nele. Beleza. Caralho. Aí, já empurrei, já dá pra sair. É na porrada mesmo. Vambora, galera. Vamos lá, Ricardo. Vamos lá. Só reparar agora. Eu fiquei com 2K de fio, ó. Deixa eu desligar isso aqui pra não fazer muito barulho. A courthouse é ali? A courthouse é ali na frente. Tá na hora de vazar com o helicóptero aqui, cara. Depois você paga essa fiança aí, velho. Ah, já consigo pagar, né? Entra aí, só o cara. Bora. Vem. Espera, Ricardo, caralho. Não acredito. Abre. Vai explodir. Abre, caralho. Abre essa porra, meu irmão. Nossa, cara. Meu irmão. Cadê suas habilidades de piloto, meu irmão? Me fudi aqui na porrada. Vou comprar alguma parada pra me curar. Nossa senhora. Eu vou ali no centro da cidade comprar uma... Tu morreu aqui, eu acho. Ele morreu? Não, não, ninguém morreu, não. Não, tá aqui. Eu tô com 60 de life, velho. Eu vou ali no centro curar minha vida rapidinho que eu tô fudido agora. Caí duas vezes no helicóptero, porra. Duas quedas no helicóptero é foda de aguentar, né? Eu vou tentar sair com ele daqui. Pera, tá. Vai pro lugar livre aí, galera. Beleza. Fica ligado aqui, se não tem nenhum policial com essa arma aqui, é ilegal. Vai, medical assistance. Cuidado com essa casa. Ô, poste. Vai. Boa, meu irmão. Pior da casa é um passarinho ainda, hein? Aqui tem piloto, vambora. E vamos pra fábrica de arma pra poder
assaltar os caras que vão fazer. Dá uma passadinha antes de chegar na fábrica, dá uma passadinha no sal, pra ver se tem alguém pegando sal. De repente fica mais fácil de ver os caras chegando. Tem um cara lá agora, então de... Ah, tu consegue ver, né, Ricardo? Pode crer, ó. Boa. Vou acelerar, velho. Gente, acelera aí, acelera aí. Acho que não é de morrer com a culpa do L. Não, mas aí tu pode acelerar mais alto. Pega na manivela com cuidado. Enquanto isso, quando você não chega lá, eu vou te lembrando da seguinte canção dos pilotos de helicóptero do Arma 3 Live. Que é o seguinte. Por favor, me acompanhe. Pega na manivela. Pega na manivela. Pega na manivela. Pega na manivela, vai! Isso, cara. Isso, pra frente agora, pra trás. Vai, Goku, vai, Goku! Enfia no... Batão, tá! Vai, vai, vai direto, cara. Cuidado aí nessa porra, não se empolga muito não na manivela, hein? O negócio da manivela é que quando o cara acha que pegou a manha, ele acha que tá no controle da manivela total e começa a mexer pra frente, pra trás, pro outro lado, sem parar. Aí a mãe fala, tá de novo, sai desse banheiro, porra. Aí tu fala, ah, tô pilotando. Olha o caminhãozão ali. Olha o caminhãozão, dois caminhões, delícia. Não, caralho, é uma gangue, meu irmão, tem uma gangue no olha sal. Olha o tiro, cuidado. Caralho, é polícia, cara, é polícia ali, meu irmão, nem chega perto que eu tô com... Quer dizer, cuidado que eu tô com 10 caras de fiança. Ó o caminhão vindo ali, cara. Segue esse caminhão, mas sem seguir. Levanta aí, levanta. Finge que não vai atrás dele, não. Finge que tu vai em outra direção. E ele vai lá pra fábrica. Ele vai lá pra fábrica de arma. Vamos subir aqui. Sobe. Isso. Sobe e chega antes... É, vamos chegar antes que ele. Para um pouco antes e vamos abordar o cara. Tem dois caminhões, hein? E os caras estão vindo, hein? Dois caminhões. A polícia tá pegando outros caminhões, hein? Fica ligado. O que tá acontecendo aqui? Estranho, suspeito. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Vai, cara, levanta essa porra aí, vai. É, para em algum lugar aí, vamos fazer a guarda. Se bem que eu tô com 10k de fiança, os caras conseguem me achar, né, mano? Ó, tem um caminhão ali atrás, cara, tem um caminhão atrás da moita ali, ó. Tem um caminhão atrás da moita, vai lá naquele caminhão. Tá bom. Olha o caminhãozinho ali. Para aí. Acho que o caminhão tá vazio, acho. Se não tiver ninguém, eu vou roubar. Put your hands up, man. Put your hands up. Pô, já chegou matando, cara. Não dá, ele tá indo arrumar. Put your hands up. Get out of the vehicle. Get out or die. Mataram ele, galera. Toma, mata. Get out or die. 3, 2, 1. Quem toma dano? Porra, não toma dano não, velho. Tá bugado, cara. Ali os caminhões lá atrás, viu? Lá atrás. Os caminhões lá, olha lá. O cara tá bugado, velho. O cara tá bugado aqui. Ih, tem PM junto. Volta aqui. Bora, volta. Levanta a boa. Bora, galera. Cadê a PM? Porra, a PM vai junto com o caminhão. Que parada... O caminhão tá ali andando. Que parada bizarra, velho. Sim, a PM dá tiro no helicóptero. Tem dó. Ela dá tiro no helicóptero, tem dó. Pô, eu não entendi, cara. A gente atirou num cara e ele não morreu. Não entendi nada. Mano, deu um tiro no cara mesmo. Porra, não sei, assalta, tirei e o cara não morre. É outro. Quero roubar, cara. Tem na loja? Quero roubar. Pode ir. Ó, vou passar ali pra policiar aqui pra ir. Tá atirando a gente, fica ligado, hein? Uau! E aí, o que a gente vai fazer agora? Vamos voltar lá? Cuidado que o tiro veio daqui, meu irmão. Tá voltando pro tiro. Cuidado. A polícia tá ali ainda, hein? A PM tá lá ainda. A PM tá lá dando dura. Ó, esse caminhão. Esse caminhão tá querendo... Olha a fumaça, vai na fumaça. Vamos lá ver o que acontece. Porra, é essa, cara? Que explosão de Chacabum foi essa, meu irmão? Olha um caminhãozinho ali, cara. Vai no caminhão ali. Vamos lá abordar ele. Dá pra tirar daqui, cara? Não, né?
Porra, não dá pra tirar do carro do helicóptero. Não, só se for o outro L. Que pena, tudo bem. Tudo bem. Esse cara não vai parar. Caralho! Caralho! Nossa, cara. Peraí que eu tenho que não pegar o papel higiênico aí. Para nessa porra aí, para nesse fogo aí. Tem loot ali pra gente? Tem carro ali parado, tem carro ali parado. Vai. É polícia? Ah, então foda-se. Vai pro sal, vamos roubar os caras no sal. Vê se tem algum caminhão aí, algum carro, a gente assalta. Ali na frente tem um? Vamos lá roubar ele. É o seguinte, mão pro alto, se não botar mão pro alto, dá 3 segundos e atira. Tá? Vamos lá, é caminhão. Ele tá com arma na mão? Deixa eu ver quem tá com arma na mão. Tá armado. Tudo bem, gente, mete bala nele. Armado. Vai, para aí, piloto. Para aí que eu vou tirar. Não, mas tem que avisar ele. Vou avisar. Vai. Abre. Hello, man. Put your hands up. Put your hands up. Stop. Stop right now. Put your hands up. Matei. Eu avisei, que era assalto. O cara estiver gravando. Vamos ver o que tinha aqui pra ele. Ó, pega o lockpick e rouba o caminhão dele. Vou roubar o carro dele. Já tá aberto o caminhão, cara, mas não dá pra roubar o inventário. Tá aberto. Não dá pra roubar, que merda. Não, o caminhão já tá aberto, tá ligado? Eu vou vender esse caminhão, vale a pena? Não, não vale nada. Não dá pra usar o lockpick no caminhão que já tá aberto, tá ligado? Esse que é o problema. É, velho, vambora. Esse coelho aqui é testemunha. Tive que matar o coelho também, porque ele é pra aguentar. Vambora. Vambora, irmão. Vai, mete o pé. O coelho era um policial paisano ali. Tem um caminhão ali, vamos roubar? Vamos roubar o caminhão? Tá sem polícia, vai. O caminhão tá vazio. Suspeito. Vambora. PM. Mete o pé. É, a PM tá na região. A PM tá ligado, né? Que a gente... olha o helicóptero ali carregando um quad bike, velho. Opa. Tem uma lancha ali, cara. Tenta guinchar a lancha. Estranho, hein? Ai, tá tomando tiro. É cartel, cara. Aqui é lugar de cartel, meu irmão. Caralho! Fudeu. Aqui é o cartel de droga, velho. Tem um cara que... Era o lugar do cartel, cara. A gente passou pela mansão do Pablo Escobar ali. A lancha era do cartel, aquele helicóptero era do cartel. Aquele toba ali era do cartel. Tudo era do cartel. O que vocês vão fazer agora? Acho que vai abastecer. Abastecer? Tá bom. Beleza. Vamos abastecer então. Tá acabando a gasolina. Ali, pô, tem uns caras seguindo a gente, parece. Tá seguindo a gente? Cadê? Aonde? A gente tá lá, velho. Não, a gente mete bala então, velho. Vamos meter bala nesses putos que estão chegando atrás da gente. Vamos meter bala. Vamos dar cobertura aí, cara. Tô vendo. Vamos lá roubar ele. Para essa porra aí. Vambora, vai. Desce aí, galera. Bora, vamos lá roubar. Helicóptero, cara. Helicóptero. Helicóptero, galera. Helicóptero. Agora. Stop right there, motherfucker. Corre, agora, cara. Não dá tiro não. Stop right there. Já matou o cara. Não pode esperar, não pode fazer isso. Matou o cara, meu irmão. Tu tinha que anunciar o roubo, mas tudo bem. Não sei quem foi que matou, não. É. Mas vambora. Vamos lá aproveitar. Deixa. Vamos ver se o helicóptero tá... Dá pra pegar o helicóptero do cara. Vamos ver. Vai. Tem mais um. Stop right there, motherfucker. Stop right there. Stop or die, man. Put your hands up, motherfucker! Put your hands up, motherfucker! Boa. Agora eu vou roubar o L. Vamos roubar o L, galera. Isso, rouba o L, cara. Esse cara vai acordar. Vou prender ele. Calma aí. Pronto, prendi. Vai. Tá tranquilo. Vai lá. Boa, galera. Vamos ficar ligado aqui na região, hein? Tô muito exposto aqui. Vou tirar esses corpos aqui. Esse cara tinha clã, o clã dele é forte. Eu tô ligado, cuidado, eles vão chamar. Vai roubando aí enquanto a gente bota os caras aqui dentro do hangar. Bota aí, vamos levar os caras aqui pra dentro. Ei, where you take me? Não, me cuida de mim, cara. Porra, deixa ele aí fora. Esses caras me conhecem, velho. What the hell? Ah, os caras do começo. Quem te conhece? Brother, somebody shoot you. Roubei, bora vender. Vambora. Só vem. Bora vender. O cara, what the fuck? Vambora, cara.
Ah, acabou o jogo pra mim. Vambora, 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 cara. Calma aí, eu tô cansado, não consigo correr muito. Vambora, vai, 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 vai. Roubamos um helicóptero. Vamos vender essa porra. Vale a pena vender? Vale a pena vender ou vale a pena... É, vender, né, porra. Opa, se não vale. Calma aí, cara, que eu tô sem estamina. Aguenta aí, tô chegando. 22 mil. Porra, 22 mil. Tá bom, tá bom, tá bom. Vai. A gente deixou os caras... Vai, cara, vai, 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 vai. Meu irmão, a gente deixou os caras presos ali, velho. Eles não tem como sair agora dali, velho. Eles não tem como logar. Meu Deus, que sacanagem. Coitado. Meu irmão, o cara falou assim, o cara me conheceu. Ele, esse cara, pra quem tá acompanhando desde o começo, esse cara aí foi o cara que falou no começo pra gente deitar e rolar. Só lembrado disso? Tô lembrado disso? E aí agora o cara foi roubado, perdeu um helicóptero, coitado. Vamos lá vender. Galera, é o seguinte, tem paraquedas no helicóptero. Cada um pega um paraquedas aí, cara. Opa. Cada um pega um paraquedas aí. Qualquer merda, a gente já tem paraquedas, tá ligado? Pronto. Roubar um helicóptero, cara. Que delícia, hein? Conquista desbloqueada. Cara, eu fiquei com uma pena do gringuei falando, what the fuck, Peter? What the fuck, Peter? Os dois. Estão presos um lado do outro ali, cara. Deixamos os dois de costa pro hangar ali. Ah, meu, eu tô com 22 caras de fiança, cara. Chop, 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 chop. Chegamos aí. E vai no outro, vai no outro chop, chop. Vai no chop, chop lá de cavalo. Vambora, vai que eu meto bala no filho da puta. Se ele tentar alguma coisa, vambora, vambora. Cadê eles, cara? Sumiram? Se esconderam, não? Então vambora, vambora. Na atividade, hein, galera. Desceu na atividade, hein. Cuidado, cuidado. Vai descer, desceu. Vai, vende, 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 vende logo, vende logo. 32 mil, vende. 32 mil? Cara. Yes. Porra, cara, 6 mil pra cada um. Tá, cara. Tá delícia, hein, meu irmão? Delícia, cara. Entra no carro que leva lá no aeroporto lá em Rio de Janeiro. Vambora, vambora. Tá na minha mão o dinheiro ainda, velho. Vambora. Vamos lá no aeroporto guardar essa grana aí, vai lá. Melhor garantia. Ai, meu Deus do céu, cara. Que roubo delícia, cara. Foi o melhor roubo que eu já fiz de todos. Valeu a pena, hein? 6 milzão, GG. Pagou aí os nossos gastos com equipamento, etc, etc. Vamos ficar ligado aí na saidinha do ATM aí, hein? Fast food, fast food. Ah, deposita e transfere com a galera. 32 por 4 vai dar 8 mil pra cada um aí. Carro chegando. Eu tô procurado, tá? Vocês sabem disso, né? Calma aí. Assalta, assalta, assalta. Caralho! Galera, é muita gente, Vou meter bala, vou meter bala. É muita gente, vou meter bala. É muita gente, vou meter bala. É tudo nada, cara. Agora é a morte não, ou... Não, pera. É muita gente, cara. Deixa eles embora. Cuidado com o carona que vai atirar. Eu acho que eles vão querer matar a gente, cara. É melhor a gente entrar no carro logo, hein. Vambora. Vamos dar volta. Vamos pegar o L logo. Não, foram embora. Foram embora. Beleza, deixa eu dar o dinheiro aqui no banco logo. Que bom, galera. Quem tá gostando, deixa o like aí.